Olá galera, tudo bem? Eu sou o Gustavo e hoje vamos reagir a Alucard, Morto, Berserk, Hellsing, Rei dos Mortos, Gabrieza, produção MK. Cara, o Gabrieza interpretando Alucard de Hellsing, mano, vai estar muito agressivo. Modo Berserk ainda. Então, espero que gostem, link do vídeo já está na descrição. Não esqueça de ir no canal, deixar o like antes de começar aí. Play! Bora, Gabrieza! Surpreenda-me. Muito show, velho. Gabriel. Alucard, tremo de medo perante a minha presença. Invulnerabilidade e inteligência. O vampiro supremo que caça por barras, acabando com os demônios. E sua existência não terá como escapar. Quando minhas presas te alcançar, a morte é certa, lhes dou garantia. Nada que eu atiro, voltará a se levantar. Ferocidade não bate, seu luto é zero piedade. Quero ver você completamente humilhado. Incapacitado com extrema crueldade. Ataque o quanto quiser. E vira aqui meu corpo sangrando e despedaçado. Se regenerar, novamente estou de pé. Sou um ser imortal, imbatível. Nossa. Eu não sei quem vai me extinguir. Eu sou desse jeito, não me faça rir. Tempos que eu não me diverti assim. Habilidade liberada, vai morrer feliz. Onde está a perna, está esperando o quê? Onde está a sua determinação? Um monte de ambulante de esquema em humano. Você é comida pro meu cão. O pássaro de Hermes é o meu nome. Como minhas asas para me domar. Milhões de almas carrego comigo. Verás todo o mal que vou lhe causar. Sangro bastante e me alimento. Sou uma criatura faminta, um risco. Seja obediente, faça tudo que eu e dos mortos voltou. Na profundez, nas fronteiras. Nossa, Gabriel, que isso? Drácula, meu servo, vampiro Alucard, faça o que lhe pedi. Manche de vermelho, exército branco, e banhe com seu sangue de caminho. Extermine e não deixe sobrar nenhum. Caça e destrua comigo. A ordem foi dada e eu vou acatar. Todos os inimigos irão sangrar. O terror eminente, vocês podem sentir. Já que todos irão agonizar. A chacina vai começar. E a destruição será letal. Perece a terra da loucura. E o meu exército infernal. Mano, Gabriel está muito agressivo. Milhões de almas carrego comigo. Verás todo o mal que vou lhe causar. Sangue o bastante e me alimente. Sou uma criatura faminta, um risco. Seja obediente e faça tudo que eu digo. Que isso, mano. Meu parceiro. Nossa, velho, Gabriel amassou muito.
Galera, muito brava, velho. Gostei bastante. A Brisa, né? Sempre agressiva, ainda interpretando o Alucard, velho. Não tem nem como. Muito show. Então é isso, pessoal. Muito legal, gostei bastante. Espero que tenham gostado também. Não esqueça aqui no canal, deixa o like, de compartilhar aí. Até a próxima. Tchau.